Programa Tribuna Livre, diretamente dos estúdios da TV Guarulhos. De segunda a sexta, sempre às 19h, até às 19h30, você tem agora um programa aqui para a cidade de Guarulhos, com pessoas de Guarulhos, uma cidade com tantos problemas, mas também com tanta gente capacitada para encontrar soluções. E olha, hoje nós temos recebendo aqui uma grande amiga, fotógrafa, e que fez um documentário muito interessante que nós vamos falar sobre ele e recomendar para você ver esse documentário, Mobilizou Geral. Nós vamos conversar hoje com a nossa amiga Vera Yursis. Tudo bem, Vera? Tudo bem, Samuel. É um prazer estar aqui. Boa noite a todos. Bom, a gente sempre pede para a pessoa se apresentar. Quem é Vera? Bom, eu sou uma pessoa que nasceu em Guarulhos, estudei por aqui também, me formei na PUC, fiz comunicação e semiótica, trabalho no fotojornalismo desde os anos 80 e é resultado desse meu trabalho esse documentário que hoje vocês vão conhecer. E continuo morando aqui, trabalho atualmente na Câmara dos Vereadores de Guarulhos. Bom, uma coisa que a gente estava comentando aqui antes de começar o programa é com relação às dificuldades, que o profissional tem para produzir um documentário de qualidade e também, porque tudo é muito caro no nosso país, né? Vera, quais foram as dificuldades, quais são as dificuldades de fazer um documentário? Eu acho que é importante, primeiro, você ter uma ideia, você tem que ter uma boa ideia para fazer um bom documentário. Você tem que ter, na outra mão, um financiamento. Então, no meu caso, é um financiamento público do Funcultura da cidade de Guarulhos. Eu concorri com várias pessoas. Escrevi um projeto que é um espelho desse meu trabalho visual. E esse projeto precisa ser detalhado, você precisa saber exatamente o que, que você pretende fazer. E seguir um roteiro. É um roteiro de agendas com pessoas, entrevistas, seleção de materiais. E depois você coloca numa ordem cronológica, histórica, que é o caso desse documentário. Outra dificuldade muito grande é a divulgação. Então, é um dos grandes problemas do cinema brasileiro. E o documentário também passa por esse problema, principalmente o documentário. As pessoas gostam, preferem ver um filme de entretenimento, de ficção científica, que as deixam leves, esqueçam as preocupações. O documentário é o contrário. Faz você refletir, pensar, traz algumas revelações importantes de algum tempo atrás, passado, né? Você tem uma visão mais histórica. E ela fez o Mobilizou Geral. Do que se trata o Mobilizou Geral, Vera? Olha, eu fotografo desde o início dos anos 80 e acompanhei muito as grandes mobilizações da época. Por exemplo, era o fim da ditadura militar, não havia organização, os trabalhadores estavam sem sindicato, sem liderança, né? Tinha alguns sindicatos com intervenção do Estado, então não podia fazer nada, uma série de dificuldades. Os partidos eram apenas dois partidos, Arena e MDB, não existia uma liberdade democrática. Então tudo isso foi sendo construído nesse período, principalmente nos 10, 15 anos, né, depois, no início dos anos 80. É claro que isso precisou de uma liderança muito importante, porque eu acho que é o que falta no nosso país, grandes lideranças políticas. Né, essas lideranças precisam surgir dentro dos seus movimentos estudantis, dos trabalhadores, etc. E naquela época, a grande liderança indiscutível foi o Lula, o Luiz Inácio. E a partir das greves do ABC, muitas coisas mudaram na organização sindical e partidária do país. E como consequência, as grandes mobilizações também surgiram com consequências, por exemplo, a Constituinte, né? Que nós tivemos uma Constituinte em 1988, mas as mobilizações foram antes. Enquanto a Vera fala um pouquinho sobre o documentário, a gente vai pedir para a produção já passar algumas imagens desse documentário. Um documentário importantíssimo, que é fácil ter acesso a ele, Vera? Com certeza. Você pode acessar o site do Curtadoc,
facebook.com/documento e depois o nome do filme, barra novamente, Mobilizou Geral. Ou então você procura no site do CurtaDoc, que é um site da TV Sesc, que é uma janela aberta para o cinema latino-americano, e faz uma busca no nome do filme Mobilizou Geral. Pelo YouTube também você consegue acessar, mas eu não sei se está só o trailer no YouTube. O CurtaDoc, via YouTube, também consegue acessar. Mas você falou que o grande líder foi o Lula nessa época, mas não se trata somente dele, é de um momento da história do Brasil. Exatamente, eu coloquei o rumo, na verdade, quem deu foram os trabalhadores. Então, o ponto de vista que eu trato não é nem do Partido dos Trabalhadores, nem do Lula, nem sequer dos metalúrgicos. Foram da sociedade brasileira mesmo. Eu participei do movimento estudantil na época, eu era estudante, e participei da Constituinte, da Direta Já, que ampliou a representatividade. Então, era a sociedade brasileira, pode-se dizer. Era uma sociedade em transformação. Era uma sociedade em transformação. Embora eu tenha mostrado imagens praticamente São Paulo, alguma coisa em Brasília, porque eu também estive lá, isso ocorreu no Brasil inteiro. Então, em todos os estados, você tinha movimentações, assim, mobilizações, atos pelas diretas, pela constituinte, com muita gente, era bem massivo e representativo, sem dúvida. A impressão que eu tinha e tenho é de que as mobilizações aconteceram só no eixo Rio-São Paulo e Brasília. Não foi bem isso, foi? Absolutamente. A mobilização, principalmente pelas diretas, ela teve um contágio, vamos dizer assim, por todo o Brasil. E a constituinte também foi muito forte. No final do filme eu apresento a questão do impeachment. Desde essa época a gente já discute a questão da ética e da corrupção. Portanto, todos os estados brasileiros estavam tocados por essa questão. O Fernando Collor de Mello foi um presidente que foi cassado, né, teve pelo impeachment, e a notícia partia de Brasília, claro, mas no país inteiro essa discussão era feita e todos estavam na rua mesmo lutando para que houvesse uma mudança. Naquela época houve uma constatação de que o problema era a falta de ética mesmo e precisava mudar. Você acha que naquela época o Brasil estava um barril de pólvora? Parece que o país anda melhor quando está sob o fio da navalha? Olha, é verdade. Eu acredito que o país anda melhor quando ele tem democracia, quando as pessoas podem se manifestar e se expressar, porque a gente não pode admitir que uma ideia seja absoluta. Então, o povo... as organizações populares, de classe, inclusive, cada um tem a sua proposta. E, por isso, a organização é fundamental. Quando você pensa no barril de pólvora, você pensa numa coisa meio desordenada. Mas, naquela época, começou a ter organização. Se você comparar com os dias de hoje, você vê um barril de pólvora com as pessoas contestando um Estado democrático. Eu acho que nesse momento, você tem que valorizar que você pode se manifestar, ir para as ruas e expor as suas ideias e pedir mudanças, mas precisa ter alguma ideia, uma plataforma. Você não pode ser contra pelo fato de ser contra. O Brasil hoje não é revolucionário, você acha? Olha, eu acho que falta... Rumo? Falta rumo, falta proposta, falta liderança... Porque não basta você contestar e falar, a gente não suporta mais esse governo. Você tem que colocar alguma coisa no lugar. Especialmente ter uma liderança, alguém que conduza um projeto nacional. É muito trabalhoso, olha, não é só sair nas ruas e berrar e tocar fogo nas coisas. Tem que se organizar. Bom, estamos conversando com Vera Iursis e sobre o documentário Mobilizou Geral. Foi muito caro, não? Um documentário, não esse especificamente. Documentário é muito caro? Olha, ele é dispendioso porque todo trabalho cinematográfico, ele envolve uma equipe. Então, é uma arte coletiva, não é só o meu trabalho. Tem a participação de cineastas, de músicos, de roteiristas.
E algumas pessoas nem receberam sequer um pagamento, tipo ali para o Freire, que contribuiu inicialmente, teve uma contribuição inestimável nas entrevistas também, mas ele não cobrou. Agora, eu também me desdobrei, eu fiz de tudo. Existe essa dificuldade, as equipes não dá são muito para ganhar caras. Dinheiro fazendo não, documentário. Não, absolutamente, não. Nem ficar rico. Não, e também você pensa que talvez se você vender, né, o filme, hoje o filme está na internet para quem quer ver, não tem nem essa finalidade comercial, para falar a verdade. Então, convido vocês a assistirem. Bom, vamos repetir mais uma vez, no último minuto do programa, desse bloco, o endereço. Gente, olha, vocês vão encontrar no site www.curtadoc.com/documento/mobilizougeral, a longa década de 80. Só esse início você já consegue entrar no site. Caso você não tenha anotado, busque o curtadoc.com. Lá você pode pesquisar o nome pelo nome do filme, que é o Mobilizou Geral, um nome bem mais fácil para se achar. E a gente também vai colocar na nossa página, no Tribuna Livre com o Roberto Samuel, e aí você pode acessar. Olha, vale realmente a pena. Vera, obrigado por ter vindo no nosso programa, muito legal. Olha, eu que agradeço, viu, Roberto? Desejo sucesso para o seu trabalho e este programa, que é muito importante para Guarulhos. Sucesso para todos vocês. Vamos para um rápido intervalo e, na sequência, vamos falar sobre o Conselho do Idoso aqui no nosso programa. Comerciário, esse é o Sindicato dos Empregados no Comércio de Guarulhos. Esta é a sua casa. Precisamos da categoria unida, coesa, firme e forte. O sindicato tem um departamento jurídico muito bom, atendimento odontológico gratuito, nós temos a colônia de férias, nós temos o pesqueiro, o clube de campo e muito mais coisas virão. O nosso objetivo é você. A sua qualidade de vida é a nossa meta. Obrigado. Funcionalismo público. Venha curtir um belo clube no melhor ponto da cidade. Piscinas, quadra de esportes, campo de futebol, além de diversos cursos. Telefone 2468-2277. 2468-2277. Administração Vicente Antônio de Souza. Respeito e amizade. Sindicato dos Trabalhadores nas Indústrias da Construção e do Mobiliário de Guarulhos e Arujá. Uma ferramenta em favor dos direitos da categoria. O sindicato disponibiliza espaço de lazer para você e toda a sua família. Quadra de futebol, clube e colônia de férias. Rua Santo Antônio, número 17. Telefone 2409-5854. Programa Tribuna Livre. Hoje, muito bacana, conversamos com a produtora, a Vera. E agora vamos falar sobre o Conselho do Idoso. E com isso, o Conselho do Idoso da cidade de Guarulhos tem uma semana especial para tratar, para comentar, para discutir a situação do idoso. E ao nosso lado nós estamos com a dona Neuza, é isso? Exatamente. Boa noite, tudo bem com a senhora? Boa noite, tudo bem. Obrigada. Um prazer ter aqui com a gente. Muito obrigada, eu também. Bom, o que vai ser essa Semana do Idoso, dona Neuza? É a 16ª Semana do Idoso. Ela tem como objetivo agregar a família, né? Não só nas festividades do idoso, né? Mas levar com que os pais, os filhos, né? Os netos também compareçam, participam dessa Semana do Idoso, que tem atividades
relativas às atividades do idoso. Né? Tem uma programação direcionada também ao idoso, com artistas. Vai, essa semana que vai se apresentar, irão os Demônios da Garoa. Olha que beleza. E é importante, né, Neuza, lembrar que o brasileiro está vivendo mais, né? Hoje em dia, com 50... Há 50 anos atrás, quem tivesse 50 anos já era considerado carta fora do baralho. Exatamente. Hoje não. Hoje, 60 anos, a pessoa está em plena atividade, com muita saúde. O brasileiro vive mais. Então, é necessário também começar a valorizar toda essa bagagem que o idoso tem, não é isso? Com certeza. É o que todos nós caminhamos, né? Uhum. Para a melhor idade, como o pessoal diz. Contanto que as pessoas tenham saúde, né? E isso é muito importante, que a gente tenha um comportamento saudável no nosso relacionamento. Uhum. E principalmente familiar. Né? Quando é que essa semana começa, quando e vai até quando? Boa pergunta. Preciso olhar no meu calendário. Por favor. Nós estamos conversando aqui, então eu trouxe um calendário aqui no celular que nós pedimos a presença dela em cima do horário. Ela foi muito gentil para falar sobre a Semana do Idoso, que foi criado um conselho municipal e aí começa a se desenvolver. Vamos lá, quando é que começa a Semana do Idoso? Bom, ela começa em setembro, no dia 22, numa segunda-feira. É. E ela se desenrola até no domingo, no dia 28. Perfeito. De setembro. Bom, e você está com as festividades aí marcado, né? Correto. Na segunda-feira, o que nós vamos ter na segunda-feira? Segunda-feira é abertura oficial. Perfeito. Vai ser aonde? Na Câmara Municipal ou Adamastor? Vai ser no Adamastor. Perfeito. E terá um show, né? Que irá começar a partir das 8 horas e até as 12 horas. Que beleza. Na segunda-feira, a abertura. E essa ideia do Conselho do Idoso, como é que funciona o Conselho do Idoso? Nós temos um Conselho do Idoso já há algum tempo aqui na cidade. Como é que ele funciona, Neuza? O Conselho do Idoso, ele funciona direcionado à população acima dos 60 anos. Certo. É. E ele é representado pela sociedade civil, uhum, e pelo poder público. Perfeito. Né? E através desse conjunto, a gente consegue, vamos dizer assim, fazer valer os direitos do idoso conforme a lei e o Estatuto do Idoso. O idoso ainda é muito desrespeitado no nosso país, Neuza? Eu acredito que sim. Vocês têm isso muito em Guarulhos, percebido isso? Se tem melhorado, se não tem melhorado? Eu acho que isso aqui no Brasil acontece nas cidades, nas grandes metrópoles, como São Paulo, entendeu? Municípios como Guarulhos, né? Que a população é grande e existe muitas imigrações. Uhum. E às vezes essas imigrações, elas não vêm acompanhadas com a família, né? Vem um rapaz, uma moça, aí eles formam uma família, né? E eles ficam um pouco distantes do relacionamento do pai, do avô, eles perdem um pouco esse vínculo, né? E eu acho que um pouco é isso que contribui para se distanciar e falta valorizar de raízes. Falta de raízes, exatamente. Então, como fica distante... E ainda, nós tivemos há um tempo atrás, Neuza, um problema sério com relação a alguns locais que eram chamados asilos. E olha, acontecia coisas terríveis. Eu não sei se por falta de dinheiro, eu não sei por quê, mas muitos idosos eram simplesmente jogados ali. E aí, situações complicadas. Isso acontece ainda muito na nossa cidade? Muito. Tem demais. Essas instituições... Hoje é chamada de instituições de longa permanência, né? Existem aquelas que estão regulamentadas, né? Que nada mais é do que asilo. A longa permanência, na verdade, é uma forma de minimizar para não ficar muito feia a palavra. A palavra se desgastou, a palavra asilo se desgastou com o tempo, né?
Então, mas no fim... acaba sendo isso. Acaba sendo isso, né? E essas casas que estão irregulares que é a nossa maior preocupação. Para a gente transformar elas em regulares, né? Regularizar a vida delas. Porque eu acho que é para o benefício de quem depende deles, né? E é muito difícil, ao mesmo tempo é muito difícil. Você considera que a pessoa que deixa os pais num asilo é por falta de amor ou hoje a sociedade acaba determinando isso, porque é uma correria para pagar as contas, os filhos, escola particular, e aí o pessoal tem que trabalhar e esquecer um pouco da família. O que você acha? Você acha que é um pouco de falta de amor ou é essa sociedade que acaba desumanizando a sociedade e acaba fazendo o filho jogar o pai para um asilo? Você falou, é falta de amor e é desumano. Entendeu? É desumano. Porque quando você era um bebê, os seus pais fizeram de tudo para cuidar de você, né? E agora é o inverso, né? É ele que se tornou uma pessoa independente, né? O idoso, ele não se torna dependente porque ele quer, né? É o desenrolar da vida que leva a gente a isso, né? E eu acho que os filhos têm que procurar uma maneira de dar mais amor, mais atenção para o idoso. Entendeu? Não que o asilo ou a casa de longa permanência, hoje eles falam também de centro-dia, que a nossa secretária, a Genilda, estão criando centro-dia, já existe um aqui, dois em Guarulhos, né? Que os filhos ou os netos deixam o idoso lá, ele passa o dia lá. Ele almoça, tem atividades e vai buscar no final do dia. Entendeu? É uma ideia bastante interessante que a prefeitura tem desenvolvido, esse centro-dia, que era uma espécie de, não sei se seria tecnicamente o nome correto, uma espécie de creche para idosos, né? Mais ou menos. Mas seria uma espécie de centro de convivência, onde idosos terão a companhia de outros idosos, com as mesmas ideias, com atividades próprias. E olha, eu acho que tem muito idoso, e hoje, o dia de hoje, dia 25 é hoje, né? Dia 25. Sim. Hoje faleceu uma pessoa importantíssima, Antônio Hermílio de Moraes, que trabalhou longa data e foi um empresário que sempre se preocupou muito com a sociedade. E ele é uma pessoa que trabalhou, olha, com longa data já, bem idoso, trabalhou. E trabalho, um bom trabalho não faz mal para a saúde, só beneficia, né? Então, essa ideia de ter atividade é uma coisa interessante que deve ser discutida cada dia mais, Dona Neuza. Sim, se o idoso ele tiver condições físicas de poder entrar num centro de convivência do idoso, né? Fazer alguma atividade. Até para fortalecer, manter forte os músculos, não? Exato. Fortalecer outra coisa. É no centro de convivência que ele vai encontrar pessoas da sua idade, da sua geração, né? Uns mais que tiveram um estudo melhor ou mais aprofundado, outros mais simples. Mas as pessoas chegam ali, independente de qualquer desse estado de coisa, acaba ali se relacionando e tendo uma vida bem melhor. É melhor do que o idoso dentro de casa e ele fica ali perdido na confusão do dia a dia. Do dia a dia e dos problemas, às vezes, do filho, do neto. Ó, né? Perfeito. Mas vamos pegar seu nome completo, porque eu não peguei o seu nome completo. Seu nome completo é Neuza Maria Batista. Neuza Maria Batista, que é do Conselho do Idoso. O que você faz no Conselho do Idoso? Você é diretora, você é componente, como é que é? Eu sou uma componente, eu faço parte da sociedade civil, eu represento as Supergatas. Opa! Que é um grupo de idosas, que elas se relacionam, fazem viagens juntas, entende? Fazem seus trabalhos juntos, de crochê para criança, fazem seus trabalhos e conversam, né? Tem esse relacionamento. Umas jogam boliche, entendeu? Outras jogam tênis de mesa, e adaptado ao idoso, né?
Então, isso torna mais saudável, né? São atividades que faz com que o idoso também use não só a sua parte física, mas... intelectual. Sua parte intelectual. E o seguinte, e se a pessoa quiser participar desse conselho, se quiser ajudar, como é que ela faz? Como é que ela entra em contato? Existe um telefone? Existe... Existe. O conselho... onde ele fica? Municipal... do idoso. Da pessoa idosa. Conselho Municipal da Pessoa Idosa. É isso. Fica na rua... não tem... Espera aí, eu vou pegar para você agora. Não, fique tranquila. Sem problema? Não tem problema não. Aqui nós estamos eu aqui. Eu não tenho a de cor aqui, mas eu vou pegar já para você. Bom, estamos conversando aqui com o pessoal do Conselho do Idoso a respeito da Semana do Idoso, que acontece agora no mês de setembro. Isso. Com uma vasta programação, inclusive com o show do Demônios da Garoa. A instalação da semana vai ser no Adamastor. Você vai pegar todas as informações no nosso site, no nosso Facebook. Facebook, Tribuna Livre com Roberto Samuel. E aí, encontrou? Não encontrei. Não, tudo bem. A gente vai acabar colocando aqui no nosso site e você vai procurar. Mas qualquer pessoa pode participar, teoricamente, do conselho. Pode ir como... visitante, como participante, não tem problema nenhum. Dá ideia, sugestões? Dá ideia, sugestões, levar algum problema, alguma ideia, entendeu? Nós estamos lá para ouvir. Né? E bom, e o Conselho do Idoso, essa formação tem duração de 1 ano, 2 anos? De 2 em 2 anos. De 2 em 2 anos. Formado um grupo. Um novo grupo. Exatamente. Para falar sobre, para se manter. Isso. Então, certo. Quanto ao endereço, se você quiser? Tem já, o endereço, já, agora já achei aqui. Já achou o endereço. Vamos lá. É Rua Caetano D'Andrea. Caetano D'Andrea. Número 31. Centro. Jardim Maia. Ah, centro. E o telefone... Caetano D'Andrea. Número... 31. Telefone. 2408. 7020. E se você quiser participar, vai lá, dá uma ligada, conversa com o pessoal. De repente, a sua sugestão pode ajudar muito. E também está junto, lembrando que nós vamos falar aqui todo mês de setembro para você participar da Semana do Idoso, para discutir, para saber tudo que vai acontecer, onde acontecerão os shows, né? As discussões, os eventos, se será na Câmara, se será na Prefeitura ou no Adamastor. E aí você vai ficar bem informado a respeito de tudo. Neuza, muito obrigado pela presença. Agradeço. Espero ter ajudado demais. Vocês. Ajudou demais. Muito obrigado. Bom, só dizendo que a inauguração, a instalação vai ser em setembro, certo? Da semana. A Semana Nacional do Idoso. Vai ser em setembro. Municipal, desculpa. Municipal. E a abertura vai ser no Adamastor, região central, às 8 horas da manhã, com abertura e com show que vai até o meio-dia, certo? Com certeza. Gente... mais um programa Tribuna Livre, muito obrigado pela audiência. Olha, sempre de segunda a sexta, a partir das 19 às 19 horas e 30 minutos, o nosso programa vai estar aqui. Gente, muito interessante falando sobre tantos problemas, mas com tanta gente capacitada para arrumar, procurar soluções para a nossa cidade. Muito obrigado pela audiência e até amanhã.